Mano, só vou falar uma coisa pra vocês. Acabei de cruzar a fronteira a pé aqui da Ucrânia com a Eslováquia. Maluco, eu juro por Deus, eu nunca na minha vida. Olha, eu tenho 35 anos, cara. Eu nunca na minha vida, nunca, nunca vi nada parecido assim em termos de Mina Bonita. Assim, a fila das refugiadas, irmão. Assim, imagina uma fila, sei lá, de. Sei lá, mano, nem sei, tô sem palavras, cara. Tipo uma fila, sei lá, de 200 metros mais. Só, assim, só deusa. Só deusa, assim. Só deusa. É sem noção, cara. É inacreditável. É um bagulho, assim, fora de série, assim. Se você pegar a fila da melhor balada do Brasil, a melhor, na melhor época do ano, não chega aos pés da fila dos refugiados aqui. Maluco, assim, eu tô mal, eu tô triste, assim, porque é inacreditável. Mano, eu tô mal, tô mal, tô mal. Eu passei agora, são quatro barreiras alfandegárias, são duas casinhas em cada país. Mano, eu juro pra vocês, eu contei, foram 12 policiais deusas. Deusa, mas deusa, assim, que você casa e assim, você faz tudo o que ela quiser. Assim, eu tô mal, cara. Assim, assim, eu não tenho nem palavras pra expressar. Quatro, assim. Quatro dessas eram minas assim que você, tipo. Mano, nem sei te dizer. Se ela cagar, você limpa um pouco dela com a língua. Inacreditável. Inacreditável, cara. Assim que essa guerra passar, eu vou voltar pra cá. Ai, detalhe, hein, mano. Detalhe, hein. Detalhe, hein. Elas olham, cara. Elas olham e vou te dizer. São fáceis, porque elas são pobres. E aqui, cara, minha carta do Instagram, né? Cheio de inscritos. Funciona demais. Funciona demais. Depois eu conto a história. Eu colei. Nossa, velho. Sério. Não peguei ninguém, mas eu colei em duas minas que a gente não tinha tempo. Em dois grupos de mina. E, assim, é inacreditável a facilidade. Essas minas em São Paulo, você dá bom dia, ela ia cuspir na tua cara. E aqui elas são super simpáticas, super gente boa. É inacreditável. Inacreditável. Assim, elas são gold diggers que chama, né? Eu tenho o Renan, ele faz uma viagem todo ano. É que nos últimos 3 anos ele não fez. Ele chama Tour de Blonde. O que, que ele faz? Ele viaja os países e vai só para pegar a loira. Só que ele tem técnicas já, ele já tá avançado. Para começar, que ele fala sueco, então assim, o cara é viciado nisso. E ele me deu umas dicas, por exemplo: você nunca pode ir para cidades litorâneas. Você nunca pode ir para cidades que tem as melhores baladas. Você tem que ir para cidades normais, porque aí você pega as minas assim. Você não pega ela na balada, você não pega ela na praia. Você pega ela no mercado. Você pega ela na padaria, você pega ela que nem a recepcionista do hotel que deu em cima de mim aqui. Meu Deus, eu falei, não é possível que isso está acontecendo, né? É uma mentira, é um filme, não é possível. E é isso, né? E essas cidades mais pobres, elas são as melhores. Assim, realmente juro por Deus, cara, é outro mundo. Ô, eu tenho 35 anos, cara. Eu nunca vivi isso. E eu nem peguei ninguém aqui. Eu não peguei ninguém aqui. Mas assim, só a sensação de saber que eu poderia fazer e sentir como é o game. Enfim, já sabem, né? Já tô comprando minha passagem pro leste europeu pro ano que vem, assim que eu chegar em São Paulo.